Agora o futebol, desde a semana passada, o Jornal do Dia tem centrado o seu foco no que vai ser o campeonato desse ano. Vamos falar agora em Mossoró. Em Mossoró, o Potiguar intensificou a preparação à espera do início desta temporada do campeonato estadual. Confira agora na reportagem de Williams Vicente e Marcelino Neto, direto de Mossoró. O Potiguar pisou no gramado para iniciar a preparação para a nova temporada no início de dezembro do ano passado. Depois do recesso das festas de fim de ano, o Príncipe Vermelho e Branco voltou com todo o gás e com velhos e novos craques para as últimas semanas de treinos antes da estreia no Estadual 2010. O volante Márcio Silva é um dos craques que chegou aos 40, em forma e com saudade do alvirrubro. A gente espera vir para aqui fazer um grande trabalho, um grande campeonato estadual, para dar alegria à torcida do Potiguar, né? Para ver se a gente consegue chegar a uma final e ser campeão. O também volante Thiago Mariano veio do futebol paulista, deixou o Noroeste de Bauru e está há um mês em Mossoró, acostumado já com o calor e tudo. Eu estou aqui fazer um mês agora e estou bem adaptado. Vou procurar dar o máximo no campeonato para fazer uma boa competição. Outra novidade que vem de longe é o zagueiro Jaú, do Ipanema Futebol Clube de Alagoas. A gente vem fazendo trabalho aí físico forte aí. Se preparando para esse campeonato aí, sabemos que vai ser um campeonato difícil, mas pelo que eu estou vendo aí, minha equipe aí, tem tudo para conquistar o título aí. O Potiguar de Mossoró, ou o time macho, como é carinhosamente chamado pela torcida, está com tudo este ano. Tem até sotaque estrangeiro. O nome do muchacho é Eric Orlando, goleiro natural da cidade do México. Isso mesmo, a capital mexicana, onde ele defendia o Pueblo Futebol Clube, time da primeira divisão, hein? Embora de vez em quando pise na bola tentando entender o nosso complicado português, Eric fala muito bem outra língua, a do futebol. Primeiros dias que eu cheguei a Brasil, é muito difícil. Difícil entender o que vocês falavam, mas as coisas dão, né? Pouco a pouco entendido e compreendo mais. Com a bola todo mundo se entende. Isso, futebol é universal e vamos bem mais jogar. E não é só o mexicano não, viu? Até o fim de semana, o clube vai receber dois reforços do Paraguai e um brasileiro que fez carreira no Japão. Mas o técnico contratado para o estadual deste ano conhece bem a história do clube e não está iludido com as estrelas internacionais, não. O que interessa aqui é trabalhar duro para, diferente do ano passado, chegar ao segundo turno do campeonato. Nós estamos tentando de todas as formas, fazemos um grupo com a primeira qualidade que nós estamos exigindo é a competitividade. Independentemente de nomes, de onde o atleta tenha vindo, enfim, mas tem que buscar o espaço dele dentro da competição e é com esse perfil que nós estamos formando o grupo e esperamos que seja ratificado ao longo de toda a competição. O Potiguar estreia no estadual contra o América de Natal no dia 24, em partida que vai acontecer no Nogueirão, aqui mesmo em Mossoró. Mas antes disso, para esquentar a torcida, a direção do clube confirmou dois amistosos com o Nacional de Patos. O primeiro no dia 10, aqui em Mossoró, e o segundo, o jogo de volta na Paraíba, no dia 17. No final desta edição, meu convidado para a entrevista ao vivo é o presidente da Improtur, Cláudio Porpino. Eu vou conversar com ele sobre os investimentos para o setor em 2010, a evolução nos polos Costa das Dunas e Areia Branca e o aumento no número de visitantes ao estado. E depois do intervalo, você confere o balanço do trabalho da Polícia Militar em 2009 e vai ver também moradores da rua...